Ai, ai. Eu vou levar um V e um T. Ah, é Fermi House. Fermi House? Uhum. Essa é grana. Fermi House, eu não sei onde fica os itens amaldiçoados. Fudeu. Ah lá, Johnny, nós viemos na minha casa, ó. É, tua casa favorita. Vou largar as coisas aqui na porta de entrada pra vocês. Eu vou ver se a temperatura tá lá embaixo. Tem que ligar o disjuntor pra esquentar a casa. Temperatura não, eu vou ligar. É lá embaixo o disjuntor. Tá aqui na garagem não? Ai, cara, tiraram. Tiraram meu spot de se esconder. Não é aqui embaixo não. É embaixo. Ah, deve ser embaixo da escada. Não, também não. Você não olhou lá não, não fez? O osso tá aqui em cima, na esquerda, lá em cima da cama. Se vocês acharem o Ija, você clica no Ija e grita esconde, esconde, tá? Como que? Caralho, é esconde, esconde. Então. É esconde, esconde. Ó, a carta de tarô. Ia lá. Só vem carta de tarô, Jesus. Achei. Achou aqui, ó. Parece que eu escutei uma caixinha de música. Caixinha de música tem que tirar foto. Liguei juntor, mas acho que tocaram um piano, né? Que tem um quarto com piano. Ah, beleza. Sou um grande músico, pô. Toco piano. Onde você está? Nos deu um sinal. Peguei MF que tá ali no chão. Ó, as câmeras estão lá de fotografia MF de não. Filmagem. Beleza. Nos deu um sinal. Onde você não soube? Onde você está? Nos deu um sinal. Vocês já lidaram com o osso? Ah, tá lá em cima. Virando à esquerda na cama, última cama. Onde você está? Nos dá um sinal. Ah, beleza. Fantasma quente, esse? É? Casa grande isso, ficar procurando. Caraca, tarôzinho de novo, velho. Vai então. Pode dar uma chuchada no tarô se quiser. Não, não vale a pena. É casa muito grande e não vai mostrar onde fica. É. Se fosse pelo menos boneca voodoo, aí tá aí. Onde você está? Ah, tem boneca voodoo também. Uhum. E a boneca voodoo espeta e ele faz uma ação. É obrigatório. Olha que da hora. São os itens amaldiçoados, né? Sim. Uhum. Mas quando você interage com eles, o fantasma já pode atacar direto, né? Sim, sim. Mas depende muito. É. O espelho em si, ele não... Meio que baixa a tua sanidade. Sim, mas ele só te ataca quando ele quebra. Onde você está? Ah, esse fantasma mora no norte, cara. A casa toda aqui. MF nada. Ah, achei. Temperatura negativa. Achei, onde? Onde tá achando? É, aqui no... aqui. Menos 5. Aqui, aqui e aqui. Ah, no dinho toda a parte de cima. Ah, lá em cima, no direito. É menos 4. É aqui mesmo. Opa. Pressão. É daqui mesmo. Essa salinha 4. 4. Interagiu aqui, ó. Pode dar 5. Deu 5? Pode dar. Cinco, não. Trazer os bagulhetes. Vocês já acharam? Tá tudo lá na frente, tá? Na porta de entrada. Vocês já acharam o quarto? Sim, já. Tá pro tanto de item é esse, velho, que tá caro aqui. Ah, eu levei, eu não sei o que vocês vão precisar, levei tudo. Caralho. Levou até o TechPix aqui. Olha o Doctor no chão. Vou pegar aqui. O Doctor já tá levando. Já tá levando? Eu vou botar pra uma que ele corta é grande, às vezes o Dot pode bugar. Uhum. Eu vou colocar uma que ele interagiu. Uhum. Vou colocar uma câmera pro lado que ele interagiu. Vou botar Dot sem inscrito, se tiver inscrito. Não tem Dot, se tiver Dot não tem inscrito. Tem temperatura. Quer é que leve sensor de movimento, essas coisas? Ah, é bom. O sensor de movimento é mais pra missão só. Mas deixa, tipo, fora da casa. Ah, beleza. Não, pode trazer. É que se tiver Raiju, cada equipamento que tá dentro da casa, cada vez ele começa rápido.
Tranquilo. Dá uma olhada na posição da câmera aí, Johnny. Já vou olhar, pera aí só um segundo que eu vou levar aí pra vocês. Ó, tá do lado do termômetro aqui do lado de fora da casa então, tá? O sensor de movimento tá com a luzinha ali. E a pílula de sanidade tá do lado ali também. Se alguém precisar aí urgente. A pílula de sanidade aí o Mix faz o bugzinho de duplicar e fica melhor. E? É, ela não acaba. Olha aí, os macetes. O milagre da multiplicação. Opa! Fechou? Apareceu? Não sei, no... é ataque, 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 ataque. Ah não! É ataque, ataque nível 10. Apaga essa porra, apaga essa porra, apaga essa porra, apaga essa porra, apaga essa porra. Tem que apagar a lâmpada aí, hein? Eu tenho uma boa e uma má notícia. Você morreu de novo. Você morreu do meu lado? Eu tô. Morreu. A câmera tá pegando a pessoa morrendo. Morreu aí. Do nosso lado ali. Ah, tá. Meu Deus. Cadê, cadê? Do corpinho aqui. Ah, ele morreu aqui, ele passou reto em vez de se esconder com a gente. Eita, banchinho. Sim. Já tô vendo já. Não, eu banchinho morri. Não. Eu morri relaxado, baixa. Cara. Ah, temperatura baixa. Tacando de novo? Ih, tá tendo nível 10 de novo aí. Atividade nível 10 de novo. Caraca, de novo. É. Quer fazer o teste do banshee? Vamos ficar na frente dela. Quem ataca primeiro? Ele tá aqui. Opa, orb. Desceu a escada. Tô vendo o orb. Tá parado ali perto do Dots. O orb. Beleza. Tá flutuando em cima do Dots ali. Tem o capeta na partida, provavelmente. Meu capeta. Então deixa eu marcar aqui que já tem o orb. Tem mais alguma outra coisa? Ele parece um fogueiro, mano. Acho que tem impressão. Teve impressão? MF não vai ter. Vai ter dots, impressão digital e escrita fantasma. O cara que morreu, você pode subir lá em cima rapidinho? Tô aqui em cima. Mas vê se tem escrito aí. Cheque o Mix. Não, cara, não tem impressão digital no caderno que vocês largaram aqui. Não, escrito. Não tem escrita. É, escrita, isso, não tem escrita. Vamos tomar aqui, ó, Mix. Vamos apertar no tempo. Conta aí. 1, 2, 3. Nossa, olha aqui o orb aqui, tá bem claro aqui nessa câmera. Sim. 1, 2, ele tá 3. Flutuando em aí, cima do Dots ali. Sou eu, Johnny. Não, não é você não. É pra dropar uma miséria. Vai, faz outro. Filho da puta. Vai. Pra contar uma miséria. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O que você tá fazendo, cara? 1, 2, 3. Vai de rir, pô. Se for um Rio, ele vai apagar a vela primeiro de atacar. Então a gente já vai saber. Já leio. Vamos lá. Pera aí, deixa eu. Eu não vi, tem. Os Spirit aqui, ó. Spirit atrás. Não é escrita e dots e impressão? Escrita não teve. Então, pode ter Spirit. Aí vai ser um Oreo. Pega aí. Deixa a câmera. Não teve escapar da caça. Então, estranho. E também não teve. Não, é porque morreu. E também não teve o incenso. O fantasma tem que ver nós. O orb tá lá parado, ó. Aí onde vocês chegaram agora, tô vendo o orb aí, ó. Tá na sua frente aí, o orb. Exatamente aí. Tô vendo ele aí. É um orb. É um orb, Calma. Deu o spirit box então? Deu spirit box. Calma. Eu vou lá pegar mais vela. É, pega tudo. Vou levar as velas aí pra vocês. Aham. Ah, deixa tudo ligado já. É, então, o Onryo, ele é como posso dizer, ele apaga tudo antes de atacar. Ele apaga tudo antes de atacar. Sim, nós colocamos ela em fileirinha, tá ligado? Ele vai ter que apagar uma por uma pra ele poder atacar depois. Sim, eu vou pegar incenso aqui. Tá sendo. Ai, tá apagando. Tá jogando, tu não tá apertando o F. Então. As cartas. Oh, pagou. Tiraram fora todas as cartas? Apagou a primeira vela aqui. Apagou a primeira, descendo. E se ele apagar a segunda. Acenda a vela. Não, tem que esperar.
Se ele apagar a segunda, eu corro daqui e rezo pra Deus. Tá com incenso na mão, né? Foi tirado foto dele ou não? Não. Kazumi, é, eu acho que aquela fumaça que você viu ali é a fumaça da vela. Teve temperatura baixa? Teve. Ah, teve? Ah, tacando. Então é um Antu. Se tiver se temperatura baixa com impressão digital e orbe, é Antu. Foi morto, tá? Ih. Boa de boca. Ele fala. Ele fala bastante, cara. Você tá puxando as cartas de tarô, seu filho da puta? Tô. Quando eu tô lá em cima? Não. Comecei a puxar agora que ele tá atacando. Filho da puta. Ah, vai que você revive o cara. É, já que ele tá atacando. Porque dá pra mandar o debuff na gente. O que é default, cara? Default. Ó, deu Antu aqui, hein? Apagou a segunda vela. Deve. Não, ele tá forçando um ataque esse viado. Ele apagou a segunda vela ali, tá? Uhum. Default. Ele tá atacando ainda. Default. Ele falou Michael Jordan. Michael Jordan, eu ouvi. Ele gosta de basquete. Nível 10. Ele jogou uma lata, mano. Será que não funciona as cartas se eu puxar, tipo, quando ele tá atacando? Não. Aí. Tinha que ter voodoo, velho. Porque aí forçava um ataque lá em cima pra ver se tem inscrito. Ah, vai nos ver a impressão digital lá, agora. Ele tá lá em cima. Sim. Ele tá caçando ainda. Eu também com dois def aqui, que é o quê? Quando tem orbe, significa que o fantasma tá exatamente onde tá o orbe? Verdade, calma aí. Fantasma, mímico. E se tiver. Calma aí. Se tiver. Teve temperatura baixa. E teve orbe. Orbe pode impressão, ser do mímico. Orbe, impressão e temperatura baixa. Eu vou te explicar uma coisa. O mímico, ele é um dos únicos que tem quatro evidências. Tá, mas teve impressão digital? Mas eu vi agora. Teve, falaram que teve, eu marquei aqui. Não. E o Spirit Box? Ah, não teve impressão digital, ok. Não, o Spirit Box teve. O Spirit Box teve. É, se teve o Spirit Box, aí é um Oreo. É, não teve mais outra impressão no Japão. Não, ele apagou todas as velas. É um Oreo. Eu não consegui reviver o Charai. Mas ele atacou antes de apagar, né? O que isso significa? Se ele. Então, antes de atacar, ele atacou, veio apagando uma por uma antes de vir caçar. Mas na hora que você morreu, ainda tinha a vela acesa. Tinha. Não, tô vivo ainda, pô. Tô vivo. Não, aquela hora que você falou assim, eu tô morto. Daí tinha a vela acesa ainda enquanto ele tava atacando. Sim, ele tava apagando uma por uma. Ah, tá. Pode ser um Oreo, Revenant não é. Porque Revenant é o seguinte: se tem na sua partida, nem entra na casa. Esquece. Se ele te ver, ele vai te matar na hora. É o flash, caralho. Tá ligado? Ele te vê, ele corre em tu e fala, ó, charada, tu morreu. Não contou durante a caçada, porque aí lá já... É que ele não viu a gente. Ele gostou de você, fala. Gostou de mim. Apareça. Apareça. Ele tá apagando as velas. Corre, tu. É Oreo, porra. É Oreo. Ih, tá atacando. Ah, não, tá nível 3. Tem duas acesas ainda. Vai rápido, a gente quer apagar a última vela, porra. Eu já tô lá do outro lado. Olha. Tem duas acesas. Ó, oh, pro fantasma do TV você fica agachado, tá ligado? Sim. É a melhor tática. E ele apareceu, nós achando que tava atacando, dava pra ter tirado a foto. Sim. Daí que ele começou a apagar as velas, tá ligado? Simbora? Daí eu vou perder item mesmo? Simbora. Colocaram o Oreo? É Oreo. Devai é mimo. Ah, não duvido muito não, velho. Já aconteceu muito. Eu nunca peguei Shade, cara. Aí, Oreo. Oreo. Olha a diferença em ter conhecimento no jogo e não ter, né? Não, totalmente, né, cara? A gente gosta de brincar nas cegas aqui. Só vai, se for, não for, não foi.